Não vai pegar, não vai pegar. Potężny rolnik z Rosji. Pegou! Porra, amiga, aí é o cocão! Ai, poxa, que tal? Pronto, agora vai, hein? Agora o bagulho vai pesar, merda! Exala, estraça, bate meia crafe. Não tô vendo aí, iniciante do garagem, Zé. Já peguei uns esquemas aqui já, hein? Ostra do Tegotioso. Oi! Pô, o cara é bom, pô, o cara é bom ali. Agora o bagulho vai pegar, hein? Não tem agressão, só tem viadagem. Pega aí também na cabeça. Acho que ele quis me humilhar. Ele diz: ah, você não vai ter chance de ganhar, não. Toma essa aí, arrombado. Ai, dá um toque signal. Pega aí essa pomba. Eita, que porra na cabeça mesmo. Sem chance pra defesa. Capete, velho. Eu falei que aqui é doideira, meu irmão. Fudeu, perdi. Perdi. Fica tranquilo, amigo. Rapaz, é desumano, cara, pegar um rapaz desse pra lutar. Tomar no cu. Totos robiu pop. Pega aí, pegou. Essa é pegar. Przednio. I niech podłączy go raz jeszcze. Pegou, é fada. Toma no teu cu também, imbecil. Checamos. É só agredir mais nada. Mas niecierpliwienie. Mas foi quase, hein. Tamo chegando perto. O cabo é bom, mas eu tô ficando do caralho. Zrobił. Ao som do cabeça de gelo. Olha a pedra. Da porra, menor. Porra, não acredito. Eu quase ganhei com o cara. Você me pegou em um dia que eu tô bom. Você me pegou num dia errado, meu irmão.